Imagina essa desgraça. Você mete seu suado dinheirinho dentro do despertador antes de dormir, achando que vai acordar motivado. Aí de manhã o filho da puta começa a tocar e liga um maldito timer. Se você não levantar rápido, o treco ativa um motorzinho que puxa a nota pra dentro e... pá! Lâminas afiadas detonam sua grana, picotando como se fosse confete de carnaval. E o pior, quando você finalmente levanta, com a cara amassada e o cu cheio de ódio, o que sobrou do seu dinheiro tá lá dentro, todo destruído, te lembrando que você é um preguiçoso do caralho. E aí, você teria coragem de colocar seu dinheiro nesse despertador do capeta ou ia preferir perder a hora? Comenta aí, compartilha essa porra e segue o perfil para ver mais histórias insanas.